In the winter. Ice forms. Snow falls. Roads worsen. And people get sick. They take medicine. Hoping to at least rest. E aí, galera, tá tudo bem? Eu estou mais ou menos um pouco doente hoje, resfriado. Olha, eu moro aqui em Rondônia. Rondônia é um tipo de forno brasileiro, né? 40 graus, 38 graus, muito calor e é sempre assim. E vocês sabem, eu nasci nos Estados Unidos, eu nasci no estado de Colorado, onde faz muito frio durante o inverno. As estações são bem distintas, você pode notar o clima durante o verão, muito sol, com um pouco de chuva. Durante o inverno, pode ter neve dependendo da região do estado, mas vai ter neve mesmo, tem gelo e faz frio. E lá nos Estados Unidos, eu só fiquei doente durante o inverno. Durante o verão, ninguém estava passando mal, tipo... ficando resfriado, ficando com gripe. E aqui, eu moro em Rondônia agora e eu fiquei doente, eu tô resfriado. Garganta inflamada, tosse, nariz entupido, dor de cabeça, uma febre leve. Eu pensei, peraí, calma, o que mudou? Eu não sei o que mudou na verdade, mas eu fiz umas pesquisas e eu percebi que os cientistas nem sabem o porquê, mas eles adivinham que o frio pode afetar o vírus ou bactéria, ou seja, que for, para você com mais facilidade ficar resfriado. Então, eles, e no inglês a gente fala a palavra resfriado, a gente fala cold. Cold quer dizer frio. E aparentemente, essa tradição que nós temos no inglês, quando a pessoa está resfriado, que normalmente acontece durante o inverno, quando está fazendo frio, a gente fala, ah, você tem um cold, né? Ou como vocês falam no português, resfriado, e frio está dentro da ideia da palavra resfriado. Então, até aqui em Rondônia, onde não faz frio, só faz fogo, olha, a pessoa fica resfriada. Então, eu estava pensando, não seria legal você entender como se expressar quando você está doente, pelo menos passando mal, com um tipo de resfriado comum ou common cold? Então, eu queria ajudar com isso. Então, alguém faz a pergunta para você, hein, como você está? E você fala, ah, eu estou passando mal. Quando a gente fala tô passando mal, a gente fala o seguinte: I'm not feeling well. I'm not feeling well. Que quer dizer eu não estou me sentindo muito bem. Tem algumas outras opções. Por exemplo, você pode falar I've got a bug ou I've got a little bug. E quando a gente fala bug, é como a palavra bug, né? Computador tem bug, que quer dizer tem problema.
Bug é um tipo de inseto, né? Nós usamos isso para falar do vírus, da bactéria que nós temos, sabe? Aquela coisa que está atrapalhando a nossa saúde quando não é algo muito grave. Então, como resfriado, a gente fala, I've got a little bug. Outra expressão que usamos é o seguinte, I'm a little under the weather. I'm a little under the weather. E que quer dizer, ao pé da letra, eu estou um pouco sob o clima. O clima é porque, quanto a nós, quando faz frio, você fica com o frio comum, resfriado comum, the common cold. E a pessoa, quando você fala, não tô passando bem, eu tô passando mal, I'm not feeling very good. A pessoa fala, você tem dor de cabeça? E daí você começa a expressar os sintomas, the symptoms que você tem. Então você pode explicar o que você tem. Você pode falar sobre a garganta inflamada, nariz entupido, etc. Como? Não é muito complicado. Você tem três opções quando você pensa sobre o verbo e tanto faz. Você pode falar I have, I got ou I have got. E você pode também juntar e dizer I've got, ok? Então, por exemplo, ele pergunta, quais são os seus sintomas? E você fala, I have a cough. Eu tô com tosse. Mas você também pode falar, I got a cough. I have got a cough. Tanto faz, você fala de qualquer jeito, é correto, ninguém vai te corrigir. E provavelmente existe alguma pessoa que estuda a gramática do inglês que vai, mas não pode falar isso aqui, eu não sei. Mas... mas, o normal é I have a cough, I have got a cough, I got a cough. Tanto faz. Então, você fala, I've got a cough. E a pessoa fala, e que mais? E você fala, I have nasal congestion. Ou, I have a stuffy nose, ok? Ou você pode também usar outra expressão, I have a runny nose. Stuffy nose ou nasal congestion é nariz entupido. E nariz que está escorrendo é runny nose. Então, você pode falar, I have a runny nose, I got a runny nose, I have got a runny nose. I've got nasal congestion, I have nasal congestion, I got nasal congestion, tanto faz, entendeu? Então, todas essas opções. Daí você pode falar sobre dor de cabeça, que é headache. I have a headache. I got a headache. Você pode falar que eu tenho olhos secos. Eu ensinei uns alunos sobre essa expressão e aparentemente não usa muito essa expressão no português. Mas no inglês, talvez por causa do clima, mas fica com olhos secos e você está, sabe, querendo piscar os olhos mais durante esse tempo de ficar resfriado. Então a gente fala, I have dry eyes. Sneezing. I'm sneezing a lot. Eu estou espirrando, né? Sneezing. Sneezing. E se tiver uma dúvida, se quiser saber mais, eu posso falar mais porque tem gripe, tem um tipo de inflamação da garganta chamado strep throat, que é horrível e é muito comum. Tem outras coisas que eu posso explicar, mas hoje estamos lidando somente com the common cold e como explicar para o outro, I have a cold, I have a headache, I have dry eyes, I have a stuffy nose, I have a runny nose, I have a sore throat, and I have a cough. Beleza? Obrigado. Deixa um like, deixa um comentário, por favor. Por favor. Tá? Muito obrigado, tá? Tchau.